Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom, pessoal, hoje eu venho aqui com mais um vídeo sobre o aniversário do João Miguel. E hoje, mais cedo, eu fui lá na cidade comprar algumas coisas. Gente, como vocês sabem, todo mês eu tô juntando um dinheirinho pra comprar alguma coisa pro aniversário dele. E esse mês não foi diferente, né? E esse mês, gente, eu aproveitei pra comprar as coisinhas doces, que eu vou colocar no saquinho surpresa e também que eu vou encher os personalizados da mesa, tá? Eu sei que ainda vai faltar doce, só que a minha meta hoje era gastar 100 reais, então eu não gastei mais que isso, eu gastei mais ou menos isso. Lembrando, gente, que o saquinho surpresa que eu vou dar pras crianças no aniversário dele vai ser esse daqui, ó, que eu já ensinei vocês a fazerem, tá? Que tem um dinossauro aqui, ó, com enchimento, então eu já ensinei vocês a fazerem, eu vou deixar o vídeo aqui embaixo. E esse ano, gente, eu quis fazer um pouquinho diferente. Mas antes de começar o vídeo, eu já quero falar pra você me seguir lá no meu Instagram de trabalho, no meu Instagram pessoal, que lá a gente fica bem mais próximos, tá bom? Esse ano eu decidi fazer um saquinho surpresa diferente, gente. Eu meio que enjoei da ideia de colocar só docinhos pras crianças levar embora, sabe? Aqueles docinhos que eu coloquei no de um ano, de dois anos, que é aquele guarda-chuvinha, pirulitinho, pipoca. Eu enjoei disso, eu acho que, não sei, gente, não fez mais sentido na minha cabeça. Não sei porquê, mas aí eu decidi montar um kitzinho para as crianças, tá bom? Nesse primeiro lugar que eu fui, gente, como vocês viram aí no início do vídeo, foi no Atacadão. E no Atacadão eu gastei R$52,34. O que que eu comprei lá, gente? Eu comprei tudo que eu vou precisar para o saquinho surpresa das crianças, tá? Então, eu vou montar um kitzinho bem legal e também vai ter uma brincadeirinha para as crianças que uma inscrita linda me entrou em contato comigo e vai enviar. Então, essa brincadeirinha que ela vai enviar e quando chegar eu vou mostrar para vocês, eu vou colocar junto também, tá? Então, gente, vamos lá. Eu comprei 15 coisas de cada, gente, porque por enquanto são mais ou menos 15 crianças, tá? Então, eu vou fazer 15 saquinhos. Então, lá no Atacadão, primeiro, gente, eu comprei salgadinho. Eu queria comprar aquele salgadinho aquele salgadinho que a gente conhece, sabe? Pequenininho, da Elma Chips, de vários sabores. Só que eu não encontrei num preço legal. Então, eu resolvi comprar Torcida, gente, que na verdade não é da marca Torcida, é da marca Tira Teima, que são esses daqui, ó. São bem pequenininhos, tá escrito Tira Teima Júnior. E esse daqui que eu comprei é sabor galeta. Então, eu comprei uma caixa e aqui vem 20, gente. Então, vai sobrar, mas caso eu tenha que fazer mais, esse daqui vai ter, né? E nesse daqui, gente, deixa eu ver quanto que eu paguei. Não tá escrito aqui, gente, a unidade, mas eu acho que foi uns 89 centavos. Só que a caixa com 20 foi 16,40, tá? Eu vou colocar aqui pra vocês quanto foi a unidade. Então, eu comprei 20 desse daqui, gente, e eu comprei uma caixa fechada desse daqui, todos de um sabor só, tá? Aí, pra acompanhar, eu tinha mostrado aí no vídeo pra vocês que eu estava lá, eu estava comprando refrigerantinho, gente, aquele refrigerantinho pequeno. Só que depois eu pensei, vou ver a validade. E a validade dele, gente, era antes do aniversário do João Miguel, então não compensa, né? Como vocês sabem, o aniversário dele vai ser no final de abril, mas eu tô pensando em fazer a festa no comecinho de maio, talvez, não sei ainda. Então, eu precisava comprar algo que a validade fosse até lá, né? Então, eu procurei, eu devolvi os refrigerantinhos que eu tava querendo escolher e resolvi pegar suquinhos, gente, suquinho, porque a validade desse suquinho é até 24/12/2020. Então, eu comprei 15 suquinhos desse daqui, ó, que eu sei que é gostoso porque eu já comprei pro João Miguel tomar. Então, eu comprei 3 de cada sabor, deu 15. E são suquinhos simples, gente, ó, eu comprei de manga, de uva, de pêssego, de tangerina e de goiaba, gente, o meu preferido é manga e goiaba. Então, eu comprei 15 desse daqui e esse suquinho, gente, eu achei bem em conta e cada um pra mim saiu por 89 centavos, gente, então, valeu muito a pena, né? E são suquinhos que eu sei que são gostosos, então, já temos parte do kit, né? E eu vou pôr um desse suquinho em cada sacolinha. Gente, pelo amor de Deus, sempre que vocês forem comprar antes, olhem a validade, gente. A validade tem que ser pelo menos até um pouquinho depois do dia que você vai fazer a festa, né? Então, se atentem bem à validade. Não tem problema vocês comprarem antes as coisas, mas a gente precisa ver a validade. E pra completar, gente, completar não. E mais uma coisinha que eu vou pôr nesse saquinho surpresa, gente, é esse daqui, ó. Tubinho.
tubinho, gente. Eu comprei de sabor avelã, porque é o sabor que eu mais gosto. E comprei 15 desses daqui. E esse daqui, gente, cada um saiu pra mim por 89 centavos. Então, é uma lembrancinha gostosa e que tá barata, né, gente? Tenho certeza que todas as crianças vão gostar. E como eu disse pra vocês, eu não queria pôr só docinho, porque fica muito óbvio, né, gente? E a criança acaba comendo muito doce, sei lá, gente. Eu resolvi fazer diferente. Então, eu comprei 15 desses daqui, do mesmo sabor, pra colocar junto. E pra ter um docinho também, gente, não ficar só nisso daqui, eu comprei um pacotinho de pirulito, que esse pirulito é o que eu e o João Miguel mais gosta. Então, eu tô optando pelo que eu e ele gosta, gente. Ou melhor, ele, né? Porque ele gosta. Então, eu comprei um saquinho desse pirulito e essa bala aqui, ó. Bola 7 framboesa. Então, eu vou colocar uns dois pirulitinhos em cada saquinho, com umas 5 balinhas em cada saquinho. Tá ótimo, né, gente? Não vai ser só doce. E no atacadão, gente, foi isso que eu comprei. É, eu acho que foi isso. E é o que eu vou colocar no saquinho surpresa. O saquinho surpresa, gente, eu não comprei igual a esse. Esse daqui vai acabar ficando de modelo pra mim, ou pra mim dá pro João Miguel. Então, eu não comprei igual esse. Na próxima loja que eu fui, gente, foi uma loja de doce. E lá eu gastei R$41,84. Ela não me deu a notinha assim especificadinha, mas eu gastei R$41,84. E lá eu comprei esses saquinhos, ó. É que eu vou usar esses agora, gente, porque tava mais em conta. 10 unidades eu paguei R$6,30 e ele tem um acabamentinho mais bonitinho, ó. A alcinha dele, tá vendo, ó? É um papelão bem durinho, só que ele é maior, tá vendo? Mas não tem problema, gente. Eu vou fazer aqui e é bom que seja maior pra caber tudo, né? Então, ó. Vai ficar assim, tá vendo como ele é um pouco maior? Um pouco não, bem maior, né? Mas não tem problema. Então, eu vou fazer igualzinho esse daqui, só que nesse daqui. Então, eu comprei dois pacotes que vem cada um com 10. E paguei R$6,30 em cada um. Comprei 20 pacotinhos, porque não vendia separado pra eu comprar só 15. Nessa mesma loja, gente, eu comprei também esses canudos aqui, que eu acho lindo demais. E eles foi R$3,90, eu não sei quantos canudos, 25 canudos. Comprei laranja, porque a festa de João Miguel, como vocês sabem, é verde, laranja, azul, amarelo. Então, eu comprei laranja e eu vou fazer alguma coisa com eles também pra decorar. Como vocês sabem, gente, eu já falei pra vocês, esse ano eu pretendo fazer praticamente tudo, desde a decoração, as mesas, o painel, tudinho. Então, eu vou mostrar tudinho aqui pra vocês e vai ser a festa completa, né, gente? E aí, gente, comprei as balinhas pra encher os tubetes. Eu ainda não sei como eu vou encher, a cor que eu vou encher, quantos eu vou encher, mas eu vou comprando, né, gente? E aí eu comprei das quatro cores que eu vou usar no aniversário dele. Comprei esse colorete aqui, ó, foi R$7,40 e aqui em cima, ó, tá escrito que dá pra encher 10 tubetes do grande, 6 garrafinhas e 19 latinha, né? Cada pacotinho desse. Então, desse daqui eu comprei o amarelo e o laranja, ó, de colorete. Cada um foi R$7,40, gente. E aí eu vou ver depois, quando eu for começar a encher, o que que eu vou encher. E do azul e do verde, eu comprei dessa mini bala aqui. Não, do verde, né? Eu comprei dessa mini bala. Essa daqui tá sem preço, gente, mas foi 6 e pouco, se eu não me engano, que eu sempre costumo comprar dela. E essa daqui, gente, dá pra encher 20 tubetes daquele grande. Então, eu comprei um desse daqui verde. E do azul, eu comprei esse confeito de coração, que é uma balinha também, e foi R$7,50. Eu preferi comprar assim, diferente, pra ficar um pouquinho diferente, né, gente? Senão vai ficar tudo muito igual. Esse daqui. E foi isso que eu comprei hoje, gente. Juntando tudinho que eu comprei, eu gastei R$94,18. Não chegou nem a R$100. Mas como eu comprei outras coisas que eu não vou mostrar nesse vídeo pra vocês, vai ser em outro. Então, deu R$100 que eu tava querendo gastar. Deu mais de R$100. E aí, gente, eu fui numa loja de tecido pra comprar um tecido lá pro meu pai. E aí, eu achei esses negocinho aqui, ó, gente. Que é tipo de papel higiênico, só que bem grande. Ele tem 1,5 metros, se não me engano, gente. E eu falei pra moça: moça, o que que você faz com isso? Você joga fora? Você vende? Eu queria dois desse daqui, moça. Pelo amor de Deus, vende dois pra mim. Ela falou: não, eu te dou. Eu falei: não acredito. E ela me deu, gente. Sim, ela me deu dois desse daqui, ó. E o que que eu pretendo fazer com isso daqui, gente? Como eu disse pra vocês, eu quero fazer tudo do aniversário de João Miguel. Não quero alugar nada.
Então, eu vi um cilindro, sabe aquele cilindro? Vou deixar a foto aqui, ó, que tá na moda agora pra usar na decoração. Então, eu vi um desse daí feito em casa, né? Eu vi a foto. Então, eu vi que usava esse daqui e papelão. Gente, eu vou tentar. Eu vou fazer, eu vou conseguir, eu vou ensinar vocês. Então, ela me deu esses dois aqui, ó. Eu acho que tem 1,50 m cada um, é bem grandinho. Vai ficar baixinho o cilindro, porque esse daqui eu vou dividir em quatro, né? Vai virar quatro, mas não tem problema, gente. Eu não quero muito alto mesmo, então vai dar certinho. E aí, gente, fuçando ali nas minhas coisas, eu achei umas coisinhas aqui que eu já tenho que eu vou reutilizar, né, gente? Porque eu não usei no aniversário de... nos outros aniversários. Acho que foi no aniversário de 2 aninhos. Então, tem esse negocinho aqui e esse daqui. Vou inventar alguma coisa pra mim fazer. Eu pinto ele com... spray, não sei. E aí eu achei esses negocinhos aqui, ó, gente, que eu usei pra pôr as batatas, os salgadinhos, na última festa dele, né? Ó, tem 10, 20, 30, tem 40 já disso aqui, gente. Então, eu vou economizar, né? Não vou precisar gastar com isso. Então, tem 40, ó, cada um tem 10. E esse daqui é aquele bem fundinho. Já vai ter bastante, eu vou comprar pouco. E achei também, gente, pratinhos. Olha só, e nas cores que eu vou usar. Verde, azul. Aí, acho que eu vou comprar só mais um azul, mais dois laranja e mais dois amarelo. Que é as cores que eu vou usar, ó. Mas já tem 30 aqui. Eu acho que eu nem vou precisar comprar mais, na verdade, gente. Porque não vai ter mais 30 pessoas, ó. Talvez eu compre só mais um amarelo e mais um laranja, porque é bem baratinho, né, gente? 75 centavos, mas já vou economizar, né, gente? Então, isso aqui já vai me ajudar muito. E foi isso, gente, as comprinhas de hoje pro aniversário do João Miguel. Vai ter muita coisa aqui agora, né? Eu vou fazer muitas coisas, eu vou fazer tudo. Eu já tô vendo com meu pai pra gente fazer as mesas com o cano PVC. E o mais legal é que eu vou compartilhar tudo com vocês, gente. Então, se vocês querem assistir tudo sobre o aniversário do João Miguel pra fazer a sua própria festa, então, comenta aqui embaixo a hashtag quero ver tudo, que daí sim eu vou gravar tudo pra vocês, gente. Eu tô muito feliz, eu tô muito animada. Graças a Deus, as coisas da lembrancinha e parte das coisas que eu vou encher, os personalizados, já tem aqui, né? Já comprei, ainda falta bastante pro aniversário dele. Então, mês que vem, eu vou poder comprar mais coisas, né? Eu vou anotar já o que eu preciso. E agora, esse mês, eu tenho que começar a terminar só aqui em surpresa, né, gente? Porque eu tenho que fazer 15 dinossaurinhos desse daqui. E vocês vão acompanhar tudo, tá, gente? Então, se vocês gostaram, não esquece de deixar um like aqui pra mim, de se inscrever no meu canal e de comentar aqui embaixo o que vocês acharam das minhas comprinhas, tá? Fiquem com Deus e...